Hoje eu quero falar com você sobre dois nutrientes que são muito importantes para proteger o seu cérebro contra o Alzheimer. O Alzheimer, para quem não sabe, é uma doença incurável, um tipo de demência, em que no início vai ocorrendo uma perda de memória, essa perda de memória vai piorando e as pessoas não conseguem nem reconhecer os seus familiares. Associado a isso, a pessoa vai perdendo a capacidade de realizar tarefas simples, como pentear o cabelo, escovar o dente ou até vestir a roupa. Já são 1 milhão e 200 mil casos de Alzheimer no Brasil atualmente. E esse número deve ser multiplicado até 7 vezes, então vai para em torno de 8 milhões de casos no ano de 2050. Como no ano de 2050 eu vou estar com os meus 70 anos, eu espero estar fora dessa estatística, não estar com Alzheimer. E se você, assim como eu, não quer ter Alzheimer, não quer sofrer dessa demência, preste atenção no que eu vou te dizer. O primeiro nutriente que é muito importante para proteger seu cérebro é a vitamina B12. Um estudo que acompanhou mais de 270 idosos durante 7 anos, realizado na Suécia, mostrou que aqueles idosos que tinham níveis altos de vitamina B12 tinham um risco muito menor de desenvolverem Alzheimer, quando comparados com os que tinham níveis baixos de vitamina B12. Outro estudo pegou idosos já com estágios iniciais da doença, já com perda de memória, e acompanhou esses idosos por 2 anos. Na metade do grupo, eles fizeram altas doses de complexo B, composto de vitamina B12, vitamina B9, que é o ácido fólico, e vitamina B6, que é piridoxina. Após 2 anos, eles verificaram que no grupo que não suplementou com complexo B, houve uma diminuição do tamanho do cérebro 7 vezes maior do que no grupo que recebeu altas doses de vitamina B12. Então, a vitamina B12, complexo B, protegeu contra a atrofia cerebral, que é um problema comum encontrado na evolução do Alzheimer. O Departamento de Agricultura americano considera que 40% dos americanos têm níveis baixos de vitamina B12, e esses 40% da população já podem estar sofrendo dos sintomas iniciais da deficiência dessa vitamina, que é fraqueza, cansaço, perda de memória ou depressão. Você deve estar se perguntando, e quais alimentos que eu devo ingerir para absorver uma boa quantidade de vitamina B12? A vitamina B12 é uma vitamina de origem animal, então só na carne, peixe, frango, gema de ovo ou derivados do leite que você vai encontrar uma boa quantidade de vitamina B12. Então aqueles que são vegetarianos têm maior risco de desenvolver essa deficiência e é muito importante para a absorção da vitamina B12 que você tenha uma boa qualidade do seu estômago. Então, se você tomar omeprazol a longo prazo, ou você tem alguma doença no seu estômago, provavelmente você pode desenvolver uma deficiência de vitamina B12. Tem que lembrar também que ela tem a boa capacidade de se acumular no nosso fígado. Então, se você comer fígado de animal, como um bife de fígado, uma vez por semana, você já vai receber boas quantidades de vitamina B12. O outro nutriente que vai proteger o seu cérebro contra o Alzheimer é o magnésio. Um estudo americano mostrou que 48% da população ingere menos magnésio por dia do que as quantidades necessárias para uma boa saúde. E a deficiência do magnésio está associada a vários problemas como hipertensão, diabetes, arteriosclerose ou inflamação. Um estudo americano realizado no MIT mostrou que a suplementação com magnésio aumenta a quantidade de sinapses, que são as conexões entre os neurônios. Esse aumento da quantidade de sinapses leva a um aumento da capacidade de memória de todas as pessoas que receberam esse magnésio. Você pode encontrar boas quantidades de magnésio no espinafre, na semente de abóbora, no abacate e até no chocolate meio amargo, para quem gosta de um chocolate. Procure focar numa alimentação balanceada com boas quantidades de vitamina B12, magnésio e todos os outros nutrientes. E lembre-se daquele antigo provérbio da medicina ayurvédica que diz: quando a alimentação é errada, a medicina é inútil. E quando a alimentação é correta, a medicina é desnecessária. Quem quiser saber um pouco mais sobre magnésio, esse mineral tão importante para a nossa saúde, eu vou deixar aqui embaixo um link para um vídeo que está no canal do meu irmão, o Dr. Vitor Azini, sobre magnésio, que é um vídeo muito bom, que fala tudo o que você precisa saber sobre esse mineral tão importante. Tá certo? Clica ali embaixo e vai curtir o canal dele. Um abraço, tchau!